Botera, pega de mim, pega de mim, pega de mim. Lá no barra onde eu moro tem um Zé que eu adoro, ele é minha paixão. Que eu tô chegando aqui. E aí, meu filho, como é que tu vai? Pode deixar essa enxada aqui, comadre? Pode deixar aí no canteiro, moço, encostado? Senhora, tá como é que vai, meu compadre? Eu tô levando, como é que Deus marca? Tava ali dando a capinha. Vai, fica aí, meu compadre, à vontade. Pode sentar aí que nós vamos prosar um bocadinho, moço. Comadre, tava passando aqui a vassoura aqui, moço? Tava ali no roçado ali, compadre. Ô, gente, tá trabalhando direto, né? É, pega umas terras ali pra baixo ali, é, pra baixo, né? O senhor tá aqui por essa, tá comprou o terreno aqui agora por essa embaixada minha aqui? Opa! Boa tarde! Meu compadre, pode chegar, meu compadre! Chei, moço, o velho tá devagar! Coitadinha, tá vindo de onde, meu filho? Eu tô ali, moço, tirar o dinheiro do... Ai, compadre! É, juro, céu! Isso é uma coisa, compadre, é meu choco! Senta aí, meu pai! Eita, quase que é pro percurso! Eita, meu compadre, coitado! Moça, essa casa sua aqui, pra que é que você fez aquele negócio ali, mulher? Ué, moça, é porque aqui era mais harto. Ah. Aí, aqui essa parte de cá era mais harto. Aí, pra poder nivelar, eu tive que fazer uma calçadinha. Ué, compadre, fudeu, está aí? Tô aqui, tá, moço. Tá bom, mano. É, pai, moço, tô com o olho no viado. Ih, tá no viado? Não, o olho tá meio assim, e mano. O que foi que sucedeu com o senhor? Foi aquele negócio do capim que eu fui cortar, moço. Ô, moço, coitado. A senhora tá mais bonita. Eu tô, moço. Eu tô indo agora no salão botando trotoque direto. Você tá ruim das vistas, viu? Cê é por isso que ela tá falando. Que a comadre tá mais bonita, você tá ruim das vistas. Eu não... Ô, gente, vocês vão ficando à vontade. Deixa eu dar uma pisadinha no fogo pra comer um café pra nós. Ô, comadre vai fazer o café. Ela tá querendo roubar a gente. É. E aí, comadre? Vai saber que vai pedir logo uma bezerra. Me conta aí, comadre, como é que tá o... Jesus. O ordenado. Ô, moço, o ordenado foi até bom o senhor falar. Moço, eu tô passando na cor, vê a compadre fudesse, mas a compadre não foi nada. Que foi, comadre? Moço, eu fico assim, só assuntando as coisas. Tem gente que fala que nós fica velho, nós fica enjoado. Mas não é enjoado não, compadre. Esses filhos nossos vai ser de besta com a gente demais. É. Nessa pandemia, todo mundo tá passando dificuldade. Tá. Aí o que é que só sucede, compadre? Vem minhas filhas, que aquele rebanho de neto traz os maridos pra comer do meu ordenado. Ué, e não traz nada? O senhor não traz nada, só traz a boca e a fiará de um marido pra comer do meu ordenado. Agora o senhor assunto, quem é um velho igual nós, que recebe um salário mixado, pra dar comida às filhas com essas netalhadas e esses gerros. Ô, comadre. Aí vem, ó, os netos, filho, parece que os netos estavam amarrados. Porque comeu tudo que a gente guarda como uma bolacha, como uma rapadura, como uma farinha. E a linguiça? Bebe o café, a linguiça já não tem mais, com quatro horas essa semana, acabou. Aí, mano. Aí fica assim, as fias com aquele celularzão bonita, com sapato novo no pé, roupa boa, e vem também o meu ordenado, mas os maridos não tá ficando nada dentro de casa. É mesmo, mano. Vem quando é meio dia, faz aquelas paneiradas de comer, como do meu de comer e guardo de comer dele lá, pra não gastar. Agora o seu assunto, em vez de sustentar a véia, completar o ordenado da véia, agora tá comendo de minhas custas. Os ovos das galinhas, meu compadre, todo dia eu cato os ovos pra fazer uma xeringa, né? Que a gente gosta muito do bolo. Vai fazer o... Pra fazer o Jesus Cristo. Bolinha de porvir. Elas chegaram lá, mas os diabos dos netos, cataram esses ovos todos. Comeram esses ovos todos. Não tem um ovo, compadre. Até os ovos que eu botei pra chocar, os infelizes dos netos foi lá e apanhou, debaixo da galinha. Foi o quê, mas? Os ovos que eu botei pra chocar na galinha, pra tirar os ovos. Só tem que falar mais alto pra ver se eu ouço. Eles... Não, moço. O ovo que eu botei os ovos. A senhora botou a galinha? A galinha botou, meu compadre. Eu botei debaixo dela pra ver se tirava os fiotes. Os netos chegou lá, pegou até os ovos que estavam choque, lá chocando, eles comeram. Será que não tem problema, compadre? Não, já tinha pinto?
Não sei, que eles comeram, foi com toda a macela, eles estavam macela, que estavam amarrados, que eles nunca viram. Ué, que fomos lá perto. Comeram ovo com casca, com pinto, com tudo. Casca é tudo, cadê o teu safreno? Você falando da galinha, seu menino é um tio. Eu tô com... É um leão. Eu tô com um gato lá, pai, tá me dando um trabalho, pai. Um gato? Um galo. É o que? Fala aí, mano. É o galo. Galo. O galo. Galo de perna. Ei, eu fiz uma murada lá, pai. Esse cara tava dando um prejuízo, pai. Você acredita que esse dinheiro foi ciscado e derrubou muito? Ah, Maria, é um galo ou é o quê? É um galo. Tô falando. Peraí, é um galo ou é uma pá escavadeira? Ué, ele foi ciscado. Foi ciscado e derrubou muito. Esse velho tá doido, mano. Ele tá cagado, não pode dizer não. Ele nunca mentiu assim, não. Não, então é o que eu tô falando, você, pai. O não, gato! O galo! É o galo! Galo. É galo, moço! Galo aquele que faz assim, ó! Corocó, cor! Aquele, sim, ó! Esse aí! Aí é galão! Esse aí, aí é fantasma! Aí não é galo, mas é um fantasma! Ô, ô, tá... Ai! Ai, diacho! A minha unha, velho! Ei! Você quer matar o compadre, comadre? Eu tô falando, não tô aguentando. Eu vou então levantar o pala naquela. Viu? Agora véio, vai que essa peste de sapato tem que fazer no esporão, pisa na cabeça do dedo. Aqui mata o compadre. Ô, minha compadre. Agora tá olhando. Tô sofrendo. Tá olhando aqui. Essas camisas nossas, ah, que eu quer, né? Moço, não faz não, que essa aqui... Essa aí, ó, vou falar com você. O cara que morreu, tá passando aqui, ó. Deixa eu dar o diagnóstico, com você. Essa aqui é muita linguiça que vocês estão comendo. É o quê? Linguiça demais, ó. Ah, meu Deus, fala mais alto. É linguiça, linguiça, papá. Linguiça. A linguiça do homem é boa. Ó, gente. Você é culpado, chegou aqui, né? Falando das vistas dela. Que ele está com as vistas ruins bastante. Graças a Deus, povo. Esturdia, meu culpado. É que o fogo deve ter apagado. Deixa ver. Cuidado, Fé. Cuidado aí, não soprar o fogo, Fé. Pegar fogo nessa miserável é melhor. Na ladeira já chegando aqui em casa, tava com o pai José consertando um morão da cerca dele, que a roça dele é aqui, né? Sei, ali. Nisso que ele tava consertando, moço, lá o esticador da cerca, eu bati o olho, nas vias embaralhadas, eu pensei que era o final do meu marido. O pai, mas na hora que eu bati os olhos. Já pai, foi tirando a roupa. Foi, mano? Não. Do varal. O pai me subiu uma friagem. Não. Oh. Do pai, me subiu um arrepio. Oh. E aí, moça, eu juntei pra riba dele. Na hora que eu fui grudar nele, meu compadre.
doida? Poxa. É eu, José. Ué. Aí eu falei assim, ô, meu compadinho, você me perdoa que eu achei que era Manelo. Ele falou, você tá doido, compadre Manelo morreu há mais de 10 anos. E você vem juntando de mim, você tá ficando doido. Ah, eu tava querendo. E aí eu senti uma coisa, meu compadre. 10 anos, mais de 10 anos, meu compadre. Que Jurema era pequenininho. Parece que foi ontem, né, compadre? Jurema já tá com 10 anos, passando da doce. Então já tem mais dias. Aí, Jurema era recém-nascida, ela tinha anos ainda, não, meu compadre. Tem mais 10 anos aqui, né, que ela já vai pra... Tá com 11 pra passar pra 12. Aí as coisas. Nesse meio tempo, eu parei pra assuntar um trem. Cheguei aqui, contei Jurema e contei minha filha. Minha filha Justina. Aí Justina, porque Jurema é mais novinha, mas Justina já tem um entendimento de mulher, assim, né? Aí ela virou assim, ô mãe, você tá muito, é sozinha, mas você tem que arrumar um marido pra você. O senhor acha que é bom, meu compadre? Ah, eu não arrumei marido, não. Aí... Eu também não. Eu não posso dar com você pra senhora, não, compadre, porque eu nunca arrumei marido. Aí ela falou assim, isso aí é carência. Eu falei, ô, Justina, mas é porque as mãos do pai com o remédio, com o médico doutor. Aí ela falou assim, mas mãe, mãe, com o pai de José vizinho nosso, tanto tempo, só tá adiantando com o pai de José, mas a senhora juntar em riba de com o pai de José, mãe? A senhora tá com farta. Eu falei, minha filha, será que é? Aí mandei ela escrevinhar uma carta. Mandei escrevinhar uma carta. Você tá na raida lá do com o senhor lá. Na raida, é. Pra poder soltar pra nós a carta da raida. Você vai fazer uma prenda? Vou lá botar a raida pra eles arrumam na moral. Vai fazer um bilhete. O Régio Juvenal ali na raida. Agora mesmo eu tava aqui no raida. Quem é escutando um programa aí? Só tava dançando. Que fala mesmo assim, foi, moço. Mas antes eu dançar, eu tava ensinando na raida. Que a gente fazer uma carta com o nome assim, a da gente, com as qualidades de gente, que a gente arruma um. Arruma não. Um cobertor de orelha. Eu na costela. Olha. Porque ultimamente a única costela que eu tô pegando é a costela do boi pra comer. Porque não tá arrumando nada. Oi, não arruma não, vou lhe falar por quê. Por quê, meu pai? Quando eu era menino lá em Pernambuco, na Campina, o pessoal falando, tudo e tal, falei coisa. Que se botasse um sapato na janela, ganhava um presente. O papai, é papai carrossel, como é o nome da filha? É papai Noel. Oi? É papai Noel. É, esse negócio aí. Botasse um sapato, uma bota na janela, outro tinha um presente lá dentro. Dava sorte. Eu feito um tagarel, que eu sou, botei o sapato, a bota. Uma bota bonita, moço, pro velhinho, quando é menino. Botei em cima da janela e lá vai. E fiquei lá, né, de bituca. Garrei no sono. Bicho! Quando foi de manhã que eu fui, eu digo, agora vou lá buscar meu presente, tá dentro do sapato. Quando eu cheguei lá, e nem presente, nem bota, nem nada. Levaram, foi tudo roubado. Meu tudo. Deus, compadre. Levaram a bota? Levaram. Eu caí na besteira dizendo que Papai Noel ia dar um negócio, um presente. Não, pai, você falando, bota preta em tu faz caso? Não, faz com o que ela tá atrás de uma. Bota pra um lado. Bota atrás de uma bota. A senhora falando aqui, comadre, do finado, né? Do finado, do pátio. Não fala de Manel, não, homem, que eu repito todinho, me dá um cupinho, um cupinho. E a linguiça? É, pai. Eu lembrei do caso, comadre. Aquela época, ela, né, uma namoradinha. Isso faz tempo, sabe? Era um menino novo. Aí naquela época, né, que hoje o namoro tá diferenciado, né, pai? Hoje tá bom. Hoje ainda. Você pode pegar em tudo, só não pode pegar no celular. Pegar em quê? Pode pegar em tudo, só não no celular. Pai. Porque se pega no celular, o diz que dá briga, né? Aí é assunto, tá bom? Vamos continuar o cara. Aí o que acontece? Pode contar, cara. Aí o que é ei, mas não vai sofar por aqui não, viu, mano? Ei, pelo amor aí é assunto. Ué? Ué? Fala, o mais da hora que vai soprar só com os cocos. Senta aí. Senta aí. O negócio tá ruim, cara. Ué? Aí... arrumei, compadre. Arrumei a namoradinha. Aí, fui pra casa dela. Ué, o que é, compadre? É a moça, compadre, é a moça. Aí...
É assunto, compadre, do caso, compadre. Toma assunto, compadre. Aí eu fui pra casa dela, né? O pai dela tava lá e tal. E aquele negócio, aquela antigamente, você não era um namoro, era diferente. Era diferente. Não podia pegar na mulher, não. E eu lembrei, compadre, o assunto é que você vai ver, se você entender, mas tudo de boia. Aí, moço, eu entrei e tal, eu falei, ô, sabe que o menino tal, comecei com ele ali, fiz um negócio. Aí eu falei, eu posso sentar na área com a filha do senhor? Aí ele falou, ó, você pode sentar na área, mas eu tô vendo daqui. Né? Aí eu falei, tá bom. Aí a sonda, pai. Sentei na área com ela, né? Tal. E ela tinha um cachorrinho, pai. Oi, Maria. Chamado Lili. Cachorrinho, chamada Lili. É um cachorro? Não é um cachorro. Não é cachorro. Ah, Lili. É uma cachorrinha. Aí chamada Lili. Os machos eram Lulu. Aí. Era. Aí, não vai. Assunto. Lili chegou, né? Tava ali que Lili. Na hora que ela tava, Lili tava. Pois é? Tá errado isso aí. É, moço. Na hora que ela tava, Lili tava. Aí. Nós sentemos. Ela na cadeira ou na outra assim. E Lili assim, debaixo da cadeira dela. E eu acho que ela tava igual com o mate soprando pelo dois lados, pai. Ué? Tava meio ruim do intestino. É o retentor. Então, tava meio folgado. Ué, no dia, eu é, pai. Aí, a sonda, pai. Aí, nós sentando e conversando aqui, e aí daqui a pouco é. Oxi! Aí eu falei, oxi. Tá errado. Aí ela falou, Lili! Ô, Lili! Você tá. Que vergonha, Lili! A cachorra, né? E eu falei, hã? Ela tá achando que eu tô achando que é a cachorra. É, vem, Lili! Olha aí, ó. Essa é a baleia! Ó a chola, já deitar a chola, vem cá a chola, já deitar a chola. Aí assunto. Ele lá debaixo da cadeira. Aí. Ah. Sabe que não passou um minutinho de novo, conversa vai, conversa vem, aí de novo. Eu falei, ó. Aí ela virou de novo e falou, Lili! Ah, Lili! Sai pra lá, Lili! De jeito. Sai, baleia! De jeito. Ah, eu falei, você. Esse trem tá errado. Ele chegou pra pagar. Não, pera aí. Aí esse trem tá errado. Aí falei, ele errado e tal. Aí eu falei, não. Ela até é ruim do intestino. Eu já sabendo que o que que era, né, pai? Que isso aí, né? Nós na roça aqui, nós sabemos tudo. Aí quando pensar que não, foi de novo. Aí ela falou bem assim, né? Pra botar a culpa na cachorra. Sai daí, Lili! Eu não aguentei aqui não. Lili eu tá falei, mais não. Eu falei, sai daí, Lili, que senão ela vai te matar com tanto peito em cima de você. Olha, porra, ai, deixa eu contar um negócio aqui. Vem bem agora. Ah. Nós vai pra Maceole, presta atenção. Pra Maceole tal e coisa. Aí, moço. A Jurema, a mulher minha. Oi, ganhou um peixe com o gambado. Maria Zalena. O gambado. Aí, coisa, talha, valha, foi no avião. É avião, né, querido? É avião, olha os copão. É. Aí, moço, falei, Jurema, isso tá errado. Nós vamos levar esse miserável aí, como? No bar. Aí ela falou, não, eu vou dar um jeito. Mas gambá, moço, não põe não, moço. Um fedor da peste desse, um gambá fede, né? Fede. Ela disse, não, mas o gambá aguenta. Não sei não. Eu nem que joelho tá fede. Ela colocou aonde, pai? Colocou o gambá dentro da casa. Aí eu falei, compadre. Ah, chegou morto. Eu falei, ô, mulher. Vai matar o bicho. Eu falei, Jurema, não faz tão, filho. O gambá, olha o fedor, ela disse, tem nada não. O gambá aguenta o fedor. Tava sem lavar mesmo. Tava, hein? Uma vez, quando eu namorava com uma neta, né, arroz, que eu já... Ó, compadre, a pior coisa do mundo, mano, é a gente ir pra pousar em casa do santo. Moça, aí eu morava numa fazenda muito distante. E aí, moça, a gente já tinha aliançado. E aí o pai, mais a mãe dele, convidou eu, meu pai e minha mãe pra gente ir lá, né? Passar uma noite lá, que ia ter uma festa lá. E como a festa era de noite, não dava tempo nós voltar pra pousar na nossa casa. Aí o pai de uma delas falou assim, vocês ficam aqui com o pai de Marco Mário, mas minha futura nora, vocês dormem aqui.
Aí a moça, mãe, virou assim, Armelinda, você concorda que essas comidas de festa é muito pesada. Mas só, compadre, que eu achei assim, que aquelas comidinhas rabadas, aquele pirão, aquela banda de porco, era comidinha leve, você fodé aí pra dentro. É, levinha, é leve. Compadre, se o senhor pegasse assim uma cuia, compadre, de venado, uma comadre fudesse, você espanhava aquela gordura assim, que dava pra cozinhar mais de bem. Será que o trem tava bom? Não, tava maguinho, tava. Botaram a banda do porco passar assim na trempe do fogão, assim? Vocês podem acreditar, gente, que aquele gordura é. E eu fundei dentro, parece que eu falo dos netos, mas os netos não foi eu, viu? Porque quando eu vejo de comer, parece que eu fico. Ah, sabe o que eu vejo, olha, pouco. E aí eu comia, foi comer, era dia comer, comer, moço, quando foi noite, me dá a dor da barriga. E lá antigamente, eu comia era de rede, naquelas redes, não era? E aí eu fiquei com o pé sozinha. Aí deu aquela vontade de embora, e eu assim, querendo chamar minha mãe, mas com medo de agora eu lascou. Sabe o quê? Assim, eu queria borrar, já, né? E eu assim, com vergonha de chamar minha mãe, não podia acordar o pessoal da casa. Aí, moça, a rede foi balançando e eu tentando segurar, e eu fui borrando, mas compadre. Quando o dia veio, Clariana, o quarto estava todo borrado. Eu urinei toda ali por ali mesmo. O padre, eu passei uma vergonha. Faltou pouco para me perder. Para me perder, Manela. Faltou pouco. Eita, tu mata ruim. Desliga não, comadre, que eu vou dar uma voltinha. Dá outro pra voltar o couro. Desliga não. Misericórdia. Ah, mas vai pra lá, velho. Deixa eu guardar meu toca-fita, gente. Miséria, mulher tá podre. Aí já pode jogar fora. Aí não aproveita não. Nem o urubu quer. Dá outro pra voltar o couro do negócio. Eu vou limpar. Hein, gente? Ah, sério, pai. Eu fui guardar meu pai, que tá ali na beira do corpo. A senhora não pagou, não? A senhora tá cagada, não? Tô cagada. Ô, compadre, que a gente tá de idade, a gente faz força, compadre, a senhora tá próxima. Ô, compadre, fudeu com o senhor que tava, quebrou as pregas todos os dias. O senhor fala com ela, compadre. Sarou, pai? A prega da gente, tá frouxa. E aí? Eu fui lá no doutor Banco. Oi? Oi, doutor Banco, costurou? Costurou lá, pai. Aí, mas ele só tava pedindo, doutor Pedro, doutor Pedro é dentista, moço, você não mexe com esse tempo, não. Não, fulano não é o fulano, não. Costurou lá, fuzerado. Ficou? E, gente, aí... Mas costurou legal? Depois o mostra nós. Não. Ué? Ei, Prisuado, deixa eu falar uma coisa pra vocês. Aí, moça, eu tava falando com vocês da carta, né? Aí eu falei com o Jorema que ela sentasse no papel pra mim. Porque minha filha Justina é uma meninaiada, não estava deixando ela botar no trapelo. Aí eu ditei a carta para minha filha, porque Jurema é filha novinha, mas escreve muito bem, compadre. Tem uma leitura muito boa, um escrevinhamento muito bonito. Aí eu mandei Jurema sentar no trapelo. Só, compadre, como o senhor labuta com raida, eu queria antes de Jurema botar lá no correio para ir na raida, eu queria que o senhor desse umas olhadas na carta preu. Pra ver assim, como é que fala? Os trem que tá lá sentado no papel, se tá bom. Porque eu botei na minha cabeça que eu quero arrumar um companheiro aqui. Que esse assunto não é demais, meu compadre. Eu fui fazer esse exame do zóio, foi que eu tive essa visão com a mulher. Desse outro dia pra cá, eu ando doida pra caçar um namoro. Será que Mané vai me avisar pra me arrumar um outro marido, compadre? Que talvez eu vi o compadre José, mas Mané, talvez Mané estava encostado no compadre José. Aí não é, compadre, porque eu nunca quis arrumar alguém. Depois que eu confundi com o compadre José com o Mané, eu botei na cabeça. Aqui, ó. Às vezes a lamparina aí, pai. É o que é aquele que é, meu Deus? Liga a luz. Ué, sua lamparina é pendurada? É pendurada, moça. Eu botei a energia agora por causa do... Ué, compadre, do celular. Eu tô com o padre, tá meio burro. O compadre tá com as pernas frouxas.
simpatia. Rapaz, esse dia você não sabe. Opa, só já nasceu assim, foi? Linda foi. Nasci linda. Eu nasci tão linda que já eu quase... Já tá avessa. A parteira quase infartou. Chamaram até um benzedor pra tirar a fiúra. Aí pensando que era... Que era a que dava... Só tá fazendo um fato de cabra. Ah, Opa, Jesus. Deixa eu contar a história pra vocês. Estes dias...